que acompanha meu canal, beleza? Estamos aqui hoje para fazer um gameplay e uma tag. Esse aqui é o Rafael, do canal Rafael Almeida. Ele é conhecido como Caveira Motovlogger. O link dele tá aqui embaixo ou em algum lugar aqui da tela para vocês se inscreverem lá. Vamos lá para esse gameplay e essa tag. É o seguinte, a tag se chama Quem Sou Eu. Eu vou escrever aqui no papel o nome de alguma coisa e vou colar nele e ele vai escrever e colar em minha tag. E a gente, enquanto joga, vai tentar adivinhar quem é quem. No caso, ele vai tentar adivinhar o que eu dei a ele e eu também a mesma coisa. E quem morrer aqui no modo batalha do Bomberman vai ter que dar uma dica da sua coisa, do seu objeto. Pronto. Agora vamos começar aqui. Pronto, a gente começa primeiro colando. A gente vai se limitar a um tema, vai ser qualquer coisa. Qualquer coisa. Sendo ser vivo, sendo objeto. Pronto. Qualquer coisa. Vamos lá? Pronto, vou lá. Pronto. Lembrando que eu tô com um, ele tá com outro. A gente vai jogar aqui Bomberman no modo batalha, que é um jogo que ele curte muito, eu também curto um pouquinho. E vamos lá. Vou jogar com cachorrinho, eu sempre gosto de jogar com cachorrinho. É que onda, eu tô com o negócio na testa, uma onda. Bom, daí você tá assistindo o vídeo e tá se perguntando, cadê o gameplay? Pessoal, teve um probleminha aqui no arquivo do vídeo do gameplay e vocês vão assistir só a tag aí. Valeu, confira aí a tag. O que eu sou é um animal? Não, eu sou um objeto? Não deixa de ser. Sai, gordo. Eu sou algum objeto de uso doméstico? Não, morri. Vou te dar uma dica, viu? Para algumas pessoas você é um ser. Rapaz... Que onda é essa, meu irmão? Morri. Morri também. Eu sou algo grande, mas eu não sou um animal. Não. O negão da piroca? Não. Eu sou algum personagem? Sim. Eu sou doméstico? Não. Eu sou personagem de algum livro? Sim. É da Bíblia? Sim. Eu sou um animal selvagem? Sim. Sai daqui. Sai daqui. Sai daqui, seu demônio. Morre. Morre, cachorro. Morra. Morri. Outra dica pra você. Você tem mais de uma forma. Pronto. Eu sou da Bíblia, mas não sou Golias e sou grande e tenho várias formas. Essa era uma boa de entender da Bíblia. Eu sou um animal nocivo ao ser humano? É. Tenho asas? Não. Matei. Morra. Morri. Me deu a dica. Você normalmente é cinza. Agora ficou fácil. Pequeno, nocivo. Eu sou um rato? Você é um rato. Deixa eu ver aqui o que é que tem. Ah, Deus. É muito óbvio você botar Deus pra um ateu, né? Rapaz. 1-0, hein? Rapaz, era fácil demais, era Deus. Eu fui pra Golias. Golias foi quem matou o gigante? Hoje o Golias era o gigante. Segunda rodada. Round 2. Fight! Eu sou um objeto? É. E eu também sou. Eu sou um objeto? Sim. Eu sou um objeto de uso doméstico? Não. Eu sou um objeto grande? Sim. E não. Eu sou um objeto de uso em estradas? Oh, porra, bati minha ninja. Morri. Dá uma dica. Você é um objeto perigoso. Sou uma arma? Sim. Eu sou um veículo? É. Eu sou uma arma moderna ou antiga? Antiga. Eu sou um veículo de duas rodas? É. Eu sou cortante? Sim. Eu sou um tipo de moto? É. Tenho mais de 300 cilindradas? Tem. Eu sou uma moto da Yamaha? Não. Sou da Honda? É. Eu arremesso alguma coisa? Não. Minha cor normalmente é preta? Sim e não. Eu sou fácil de carregar? Não sei. Eu sou chamado no aumentativo? Às vezes sim. Não é fácil, sou uma Hornet. É. É uma bomba, vai falar isso. Pessoal, a outra rodada foi cancelada porque a bateria da câmera acabou. Estávamos empolgados aqui jogando e não vimos. Vamos refazer a última rodada. Olha aí, eu dando uma chance a Rafael, viu? É. Tá 2-0. Você é essa. Eu sou da Yamaha? Não, eu sou da Honda. É. A Honda é foda.
Eu sou da Suzuki? Não. Lembrando que o tema é moto, viu, pessoal? A última rodada aqui, a gente entrou em acordo, vai ser moto. Eu sou da Honda? Sim. Todos Honda, igual a propaganda. Eu sou uma moto de estrada? Sim. Eu sou uma moto naked? Eu sou uma moto de baixa cilindrada? Sim. Eu tenho 4 cilindros? Não. Eu tenho mais que 100 cilindradas? Sim. Eu ainda sou fabricada? Eu sou uma moto alta? Sim. Eu sou... Meu motor é 300? Sim. Eu sou uma XRE? Acertou. Pessoal, na tag, 2-1 pra mim. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que gostem desse tipo de vídeo aqui no canal. Vou tentar trazer mais vezes. O canal de Rafael tá aqui na descrição. Se inscreva, curta e compartilhe meu canal. Dê uma olhadinha lá no canal dele, que eu fiz um vídeo com ele. Salve e é nóis. Valeu!